terço, mano. Dá pra já fui preso. Então, dá pra compartilhar essa situação com a galera? Você ficou quanto tempo na jaula, pai? Fiquei 4 anos preso, uma condenação de 11 anos. Numa coisa, tipo, que... Você se arrepende? Muito, muito. Eu perdi muitas coisas, né? Como que é lá o sistema lá dentro? Porque às vezes a galera horrível, fala, pô... Horrível, horrível, horrível. É, fome constante, sede constante. Porque fecha a água, mano. Não é só aqui na rua, não. Lá fora o bagulho é pior, mano. Tá ligado? Muito difícil, mano. Difícil. Você ficou 4 anos já ao lado, pai. Não dava nem pra dar um... O que que tinha? Tinha jogar bola, academia, algo do tipo lá dentro? Flexão, mano. Moleca de moto, sorriso perfeito, piercing no nariz, tatuagem no peito. Seu perfume é Carolina Herrera, sempre onde passa, claro, fico cheio. Na balada erra, mas cobiçada de morena, rosa, sandália da prana, carteira de couro, ouro no pescoço. Minha francesia e bem maquiada, ela é minha mandraca, né? Tava comigo quando eu não tinha nada.